Gente, olha isso, que louco. 5, 6, 7, 8. Crazy mother. Salve galera, tô aqui no meu treino e tem uma nova aquisição, ó, rolinho de abdominal. Mano, minha meta é fazer isso aqui em pé e até o chão o máximo que der e voltar. Mas o bagulho é difícil. Vai, primeira tentativa. Ah, 2, 3. Nossa, esse é o máximo. Pelo menos segurar aqui em cima. Vai. Nossa, au, meu saco. Respondendo algumas perguntas que fizeram lá no Instagram, mas eu não respondi por lá, senão ia ficar muitos stories. Como faz pra lidar com o ficante que ficou estranho e se afastou do nada? Ficante, mano. Sai dessa. Não, não. Que isso? Que animal exótico você gostaria de ter de estimação? Mano, nem sei quais são os animais exóticos, mas se água-viva for um animal exótico, eu gostaria de ter uma água-viva. Já comeu arroz com leite condensado? Nossa, mano, credo. Meu amigo não dá mais rolê comigo, só fica no videogame. O que que eu faço? O que que você faz, mano? Você faz isso aqui, ó. Esse aqui é seu amigo, certo? Aí, galera. Comprei um presente pra Bruna, hein? Vamos ver se ela vai gostar. Vamos ver se vai gostar mesmo, hein? Acho que eu vou gostar, foi o que escolhi. Droga. Tcharam! Aí galera, tô aqui com o Fabão, que é meu freguês no ping-pong, não é não? É bom sonhar. E o Kenan, que é meu aluno. Vamos fazer um jogo agora, hein? Então o jogo é 20 voltas com a cabeça no cabo, sem tirar o cabo do chão, certo? E aí, depois das 20 voltas, chuta a bola dentro do gol. Quem fizer o gol, ganha o jogo. Let's go. 3, 2, 1, foi. Prepara. Uma. Duas. Sem tirar o cabo do chão. 3. 4. 5. 6. 7. O que aconteceu? Também tonto. Oh, não, parou. O que que é, Fabão? Ô, oh, mano, fiquei tonto. Okay. Agora é sério, 20 voltas sem zero. Parar. Eu zero. Ia. 3, 2, 1, foi. Uma. Sete. 1, 2, 3, 4, 5. Que isso? 3, 2, 1, foi. 6, 7, 8, mais rápido, 9, 10, desisto. Dois, três e... Até eu faço isso. Faz. Vou tentar. Peraí. Oh. Ah, só acertou. Faz. Oh, assim, ó. Faz atenção. Tava vai, aqui, dois, três e... Gostou?